Hoje eu vou contar curiosidades sobre alguns pássaros que talvez você não sabia. Os beija-flores têm um talento super legal, que é voar para trás bem rápido. As corujas conseguem ver no escuro e podem girar toda a cabeça. Os corvos são super inteligentes e conseguem solucionar problemas complexos. E por último, alguns papagaios conseguem imitar a voz humana, além de terem funções cruciais na natureza. Mas e aí? Deixa aí embaixo se você gostou dessas curiosidades e curte para ter mais vídeos como esse.